Para você, o ritual de cuidar das suas lentes de contato é apenas um hábito do cotidiano. Mas para Renu, é oferecer a sensação de lentes novas todos os dias. É absolutamente épico. Renu Fresh assegura 6 cuidados em uma única solução. Limpa, desinfeta, conserva, lubrifica, hidrata e remove proteínas das suas lentes. Solução Renu Fresh. A sensação de lentes novas todos os dias.